Sobe, sobe. Passa a bola agora. Ai. E só que apanhou mal. Nossa, criança, só que naquela posição não estava muito bem para rematar. Dava. Olha que o gajo ainda está meio zonzo. Ele não livrou um bolo. Pois livrou. Isso! Anda! Intervalo, 1-0. Estava à frente, João. Estava. Agora, jogo, olha o gol, queres ver? Agora! Coitado do guarda-redes. Tens apoio, isso, tens apoio, porque é que não utilizam o apoio? Caramba, fogo! Vai, terra, terra! Oh. Está a baliza, Marco! Isso, está bom, levezinho! Ah, Luís, podias ter corrido, Luís, à bola! À recarga! Vai, não sabem aproveitar.
era já para a frente, caralho. Agora falta cá o defesa. Não estão a essa parte. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, por favor! Quebra a bolha, eles juntam, matam os primeiros! Quebra a bola, papá! Quebra a bola! Para, Luís! Não estão a jogar aqui. Olha, Zinho! Romero! Oh Marques, tens que te queixar, Marques! Não te queixas, ele não marca nada, Marques! Foda-se! Tá bom, Marcos? Vai, Larzinho! Isso! Mete a bola. Oh, que caralho. Está fora de jogo esse gajo. Pois é, claro que está ao ritmo da equipa, é verdade, é. Fora de jogo. Quero um golo, pá! Eu quero um golo! Bora, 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 golo! A boa, Bel. É. Amarelo, fogo. Se puder só o braço. Mete. O guarda-redes assim e eles não aproveitam. Fogo. Para a baliza, pá! Não sei. Não o conheço. Esta. Ai. Para a baliza, Beltinho! Para a baliza, pá! Guarda-redes não está a zero. O guarda-redes está magoado e eles podiam. Não se querem aproveitar do facto do guarda-redes estar magoado mesmo.